pessoal, estamos aqui no encontrinho do Fiat Clube RS, mostrando já um carro que não é da Fiat, carro novo aí do Andrews, Renault Logan 1.6, 16 válvulas. Aí ó, todo automático aí, aperta o botão já abre aqui. Esse aqui é o Renault Logan 2017 e 2018. Cheio das alavanquinhas aqui no chão. Uma pra abrir porta-mala, outra pra abrir a coisa da gasolina. Bom pro cara confundir e abrir a gasolina em vez do porta-mala. Vamos ver aqui dentro. Painel aí bem completo. Não sei se tem marcador de temperatura, não tô vendo aqui, talvez seja digital. O volante novo aí da Renault ficou bem bonito. Tem comando de som aqui no, na coluna da direção, central multimídia, pendrivezinho da SanDisk. Tá um pouquinho sujo porque ele recém chegou da praia. Manoplinha de câmbio com um detalhe cromado aqui, bem bacana, ficou mais bonito. Eu acho que aqui é o acionamento dos vidros elétricos traseiros. É um carro aí para o mercado brasileiro, né? Então eles têm bastante plástico aí na parte do interior, não tem mais tecido na porta. Ficou mais simplificado aí. O banco em relação ao Logan antigo parece que melhorou um pouco. Ficou um pouco melhor o acabamento. Aqui tem uma chavezinha, acho que é luz de neblina. Interessante, porque é uma chavinha que parece aquelas de estabilizador de computador, olha só. Bem simplória. Tem um LEDzinho nela. Né? Geralmente vinha botões aqui e tal para essa finalidade. No caso aqui é diferente. Parece daqueles Escort antigos que tinham botões aqui embaixo. E isso aqui lembra um pouco aqueles Santanas que tinham os botões aqui também no console. Central multimídia aí, ó. Renault. O pessoal fica falando às vezes, ah, carro da Renault é ruim, mas tem bastante carro aí da Renault rodando até hoje aí, esses carros novos aí, o que mais tem, pelo menos aqui em Porto Alegre, o pessoal aí, Uber, Cabify, usam bastante aí. Não vou deixar o som ligado aqui, que senão dá problema de direito autoral. Aí, ó, driving eco. Aceleração, troca de marcha. Aqui, provavelmente para fazer ligação, configuração, tem um GPS integrado. Olha só que legal, já dá o nosso endereço aqui. Estamos aí na Avenida Severo Dúlios, posto de gasolina. Tô de saco cheio. Interessante, isso aqui eu acho que é do pendrive. Bem legal aí, ó. Central multimídia, ó. Desliga lá. Tem um efeito aí todo bacana. E aqui, né, novamente uma semelhança aí com os nossos Unos, né? Puxa aqui. Abre o porta-malas desse carro aqui, é realmente bem grande. Pra quem quer viajar aí, vai levar malas, né? É uma opção boa. É bem espaçoso, tem uma altura boa. Só que ele não tem fechadura pantográfica, igual o Fiesta tinha antigamente, ó. Ela invade o espaço do porta-mala e é levantado com essa mola aqui. Aí se botar alguma bagagem aqui, isso aqui encosta na bagagem. Ah, já o Fiesta tinha uma fechadura que ficava do lado de fora e não invadia o porta-mala. A tampa fazia um movimento diferenciado. E aí era uma vantagem que tinha no Fiesta Sedan antigo, né? Agora já não sei se é assim no atual, mas a tampa é bem fácil de fechar. Concessionária IESA, a mais antiga aí de Porto Alegre. Aqui na parte interna, vidro elétrico na traseira. O espaço interno do banco traseiro é bem bom também. Não tem luz aqui atrás para iluminar a parte traseira. Geralmente nos carros sedãs tinha. Os tapetes dele aqui, pelo jeito, são originais aí, né? Encaixa certinho aqui no formato. E os outros falantes traseiros é na porta. Todos os alto-falantes na porta, não tem alto-falante aqui atrás no tampão. Aqui no cofre do motor, amortecedor aqui para segurar a tampa, não tem mais vareta. A gente solta aqui e ele levanta aí. E esse aqui é aquele motor SCE, né? Feito em parceria aí com a Nissan.
Que é a Nissan e a Renault, agora praticamente o mesmo grupo. Tem o March que usa motor Renault e Renault que usa motor de Nissan. Esse aqui ainda tem tanquinho de partida frio, como aqui. O Andrew estava comentando aqui, né? Já na Ford agora é um bico com pré-aquecimento, não tem mais esse tanquinho. Então se esquecer de abastecer aqui, vai acender aquela luzinha no painel lá, né? Por enquanto o motor ainda tá limpo, né? Vamos ver até quando, né? O Andrews vai usando, mas... Esse aqui, pra limpar o motor, já não é assim tão fácil, né? Que nem os carros mais antigos aí, que não tinha tanta eletrônica embarcada. Agora, esses aqui já são um pouco mais complexos, né? Um coletor que fica voltado pra baixo, não se tem acesso. Então, se molhar ali, pode ser que fique complicado de secar, né? Aí pode vir a dar algum problema. Fora a quantidade de sensores que ele tem aqui pra tudo, né? Então, aí é... Vale mais a pena levar para alguém que entenda aí dessa parte aí e tenha ferramenta própria para fazer esse tipo de limpeza. Eu sei como é que é, eu já fiz edição de vídeo. É? Sim? Tem uma cara de merda mesmo. Não, mas é que a minha... E agora é o momento test drive no Uno Mille ELX do Jefferson. Lembrando que esse Uno Mille ele era original carburado e ele foi colocado a injeção do Smart, se eu não me engano, né? É isso aí, a injeção do Smart. É, tu colocou também, eu acho, o ar-condicionado, né? Não tinha, eu acho, o ar-condicionado. Vou fechar aqui um pouco os vidros. Fechando aqui. Fechar o outro aqui. Tá ligeiro. Jefferson ligou aqui o ar-condicionado. Fica bem silencioso dentro. Tá bem alinhado, eu vejo que a direção ela fica bem mais reta, a minha fica puxando. Eu já mandei em vários lugares, ninguém consegue resolver. O cara faz o alinhamento, dá dois dias já tá torto de novo, tá uma banda um pouquinho mais longe. Mas é bom porque dá pra avaliar daí o ar-condicionado. Sim, fica é. Muito pesado de subir quando tá com o ar ligado. Eu não senti a diferença agora. O arzinho gela bem, já tô sentindo aqui atrás bem, de boa. Ó. Aqui eu pedi pro Jefferson levar pra dar uma volta pra eu, como eu vou instalar o ar-condicionado no meu Mille. Não sei quando ainda, né, mas já tenho o kit comprado. Quero ver como é que se comporta, pra ter uma ideia. Ah não, o ar é bom, tá, é gela bem. Hoje tá um calorão aqui, um calor bem forte. Ah, eu queria ter aqueles termômetros de ambiente pra botar aqui aí. Quanto que dá. Ah, que esse termômetro é legal. Às vezes até em lojas assim o cara consegue. Aqueles de botar que é uma varetinha assim, que tu bota dentro do difusor de ar pra o cara pegar uma. Tá, agora nós vamos ter que ir um pouquinho mais longe, porque não tem retorno aqui, né? Tinha que ter ido naquela ruazinha do lado. Mas tudo bem. Agora nós vamos ter que. Ah, ele se comporta muito bem, ó. Ele tá em quinta marcha, 60 km por hora, 2.100 giros. Muito bom. Perfeito. É, o ar gela bem agora, que começou a gelar cada vez mais, que agora o carro tá andando mais, né? Vai resfriando. E tá num silêncio perfeito aqui dentro do carro, tá ótimo. Botou algum negócio pra tirar ruído, assim? Tá bem silêncio. No teto, no soalho. Ah, faz toda a diferença. Vocês que estão vendo aí, ó, tá bem silencioso. Isso, te mantém aí a, é, pode pegar esse a esquerda. Aí mais lá adiante sem ser agora, mais um pouco lá adiante a gente vai pegar pra esquerda. Tá muito bom. Perfeito. É, a gente tá andando no Uno Mille LX, é ano 94, né? Ou 95? Isso, modelo 95. Ano 94, modelo 95, olha o silêncio do carro aí, ó. Pra quem acha que o Uno é um carro barulhento, né? Depois que a pessoa faz umas melhorias, aí o carro fica muito melhor. Nem o som do motor não se ouve. Tá mais silencioso que o meu, inclusive, o motor. E tu percebe que com o ar-condicionado ligado, ele não tá exigindo, pelo menos não na reta aqui. Não, tá normal. Ele não tá exigindo uma aceleração maior do motorista.
bom. A injeção eletrônica compensa um pouco, mas... Não, compensa bastante. Pá. Aí agora... Aqui, né? Isso, tu vai pegar aí pra esquerda. Mais um compressor pro 1.0, né? Que é o 10P08, se não me falha a memória. Ah, eu nem faço ideia. Eu acho que é o 10. Aí agora tu 10P08. Pega reto aqui. Isso. Aí a gente vai fazer uma volta ali pros lados do acertório, né, Onagashi? Isso. Ele pode virar a sua esquerda aqui, senão... Daí a gente vai sair lá já. Aqui? Isso. Eu acho que daí vai sempre reto, né, Onagashi? Pra sair de novo naquela avenida lá. Isso, daí ele vai sair bem ali na entrada do... E daí entra pra ir sentido a Alvorada e a outra pra entrar ali pro lugar do encontro. O outro Uno e o Duende veio de dois. Com a calota réplica aqui, ó. Exatamente. Pela grade a Mini Five. Dá pra sentir direitinho, quando ele sobe mais o giro, tu sente que o ar fica mais frio. Sim. É interessante. Pega mais, né? É, pega mais. Ah, tu sente direitinho a hora que o carro acelera. Aí aqui, se eu não me engano, cruza reto, né, Onagashi? E aí lá na outra, se eu não me engano, que a gente vai pegar. Pra onde tá indo aqueles carros lá. O Uno com ar-condicionado não tem filtro de cabine. Não, não tem filtro de cabine. Esses dias alguém me perguntou isso. Pegar essa esquerda. Aí, agora é só pegar aí a primeira, a esquerda. Eu vi lá no comentário, não sei aonde, alguém te perguntou que tem filtro de cabine. Sim, galera. Volta e meia o pessoal me pergunta se tem filtro de cabine, né? Mas isso, o Uno não tem filtro. O Uno tem Mille... lugar pra ter, né? Sim, o Uno Mille, ele não tem filtro de cabine. Aí depois já vai pegando pra direita. É, pode ir bem pra direita. Vai pegando pra direita. Do Fiat Idea varou ali o sinal. Passou reto. Isso. Aqui do lado, o Fiat Argo, modelo Drive, sem ar-condicionado pelo jeito, porque tá com o vidro aberto aí, o tiozinho tá passando um calor ali dentro que hoje tá quente. O pessoal lá dos outros estados... Vai reto aqui no... Aqui, ó. É, fica sempre bem à direita aí. O pessoal dos outros estados, que é mais quente, eles acham que o Rio Grande do Sul é sempre frio. Não é bem assim. Tem época, até esse verãozinho aí tá meio estendido, já era pra ter começado a esfriar, mas não esfriou. Mas disseram que esse ano aí é pro inverno vir bem rigoroso. Aqui, isso, agora tu só contorna. Bem à direita fechado aqui. Isso. Não, o inverno pode demorar mais um pouquinho porque eu não tô com o arco funcionando ainda. Aí tu não entra nessa de dentro, tu entra na de fora. É, pega pra fora, pra fora. Pra fora é, aí? Isso. Isso aí. Aí vai. Ah, vou conhecer esse novo caminho, porque toda vez que eu venho eu entro aqui por dentro. Ah, eu vou por fora. Aí depois, quando tiver uma entrada mais ali, é só ir entrando. Pessoal que não conhece Porto Alegre, ó. Aqui é o aeroporto Salgado Filho. Aqui a gente tem uma visão aí da pista do aeroporto. Aqui é o pátio da Localiza, os carros alugados aí, né? Depois que completa 30 mil quilômetros, eles vendem esses carros aí. Localiza aí. Aqui tem o terminal mais antigo nessa parte, perto do Laçador, que é o cartão aí postal aí de Porto Alegre, né? Agora já vai pegando aí nessa aqui pra dentro. Já vem pegando aí. E aí vai ter duas pistas a mais de fora, daí não passa por dentro do aeroporto. É, aqui hoje quando eu tava vindo eu errei. Toda vez que eu venho pra cá eu erro o caminho. Aí passa essa e segue aquele carro branco lá, ó. Só seguir o carro branco e daí vai sempre reto. Aí, isso aí. Agora segue reto aqui que nem o ônibus lá. Segue reto. Não, teu ar-condicionado tá excelente. Muito bom. Ah, já resfriou bem o carro. E o silêncio do carro também tá muito bom. Tá? Perfeito. Quando a gente entra num Uno que tem melhorias aí acústica, a gente nota aí a diferença, né? Como fica silencioso, né? Fica muito bom. Aqui essa rua ela é de calçamento de cimento, então é normal dar esse ruído aí dos pneus, né? Novamente a parte aí do aeroporto que eles estão ampliando aqui a pista do aeroporto, vão fazer outros hangares ali e tal.
desapropriaram uma vila que tinha aqui atrás também. E agora a Infraero está aumentando aí o espaço do aeroporto para receber aeronaves maiores. Na frente temos um BMW aí, antigo, de duas portas aí, ó, 328i, eu acho. Muito bonito o BMW, difícil de ver esses BMWs ainda rodando. Agora pega para a direita. Já estamos no posto novamente. A gente escuta o somzinho do gás circulando ali, dá um... Bem legal. Estamos nós no posto. Essa entradinha do posto, ela tem um degrau meio alto. Aí. Excelente. Excelente test drive. É, Jefferson, muito obrigado pelo teste. Isso aí. Consegui ter uma noção de como é que funciona o ar-condicionado do Uno. Agora aqui uma visão externa aí do LX branco. Branco real, se eu não me engano, o nome da cor. Rodas aí do Uno Turbo, aro 14. Emblema Abarth. Ele colocou também um repetidor de pisca, que vinha nos Unos daquele de frente alta, né? Aqui uma outra melhoria aí, ó. Pode-se colocar a mesma maçaneta que vem aqui atrás, colocar na frente, porque daí não vem mais aquele miolo de fechadura, se a pessoa quiser tirar isso aí, né? É bom pra evitar aí a bandidagem, né? Menos um lugar pro cara arrombar teu carro. Então, elimina-se aí o miolo de fechadura. Tem uma ponteira de escapamento cromada aqui também, bacana. Esse aqui não é do escape, é uma ponteira, ela vai parafusadinha ali. As lanternas também foram trocadas por essa fumê. E ele colocou também, além da calha de chuva, o adesivo preto, né? Envelopou aqui de preto. É, se chama Blackout, né? É um adesivo preto fosco. Esse aqui é um preto fosco sem textura, né? Ele é liso. O meu é um texturizado. Ambos ficam muito bem aí. Para quem usa o insulfilme, então, fica melhor ainda, porque dá um destaque a mais aí, né? Ele esconde aí as colunas do carro. Fica com um visual aí que lembra muito aqueles Unos argentinos. Aqui embaixo também ele foi pintado de preto ali embaixo na caixa de ar. Originalmente vem da cor do carro, né? Mas nos Unos argentinos geralmente também é pintado de preto. Alguns Unos mais antigos também aí vem pintado de preto nessa parte. O retrovisor é o original dele, mas foi pintado de branco, da cor do carro. Ficou bem bacana. Aqui o pisca é aquele modelo cristal, mas o farol dele ainda é do modelo tradicional aqui. E aqui tem esses faróis de milha. O para-choque dele, ele está usando o para-choque do Fire, que daí ele é parecido com o do Smart. A gradinha daí ela vai mais para dentro, só que fica esse espaço sem nada. É bom para usar esse modelo adaptado. Mas aí a saia aqui embaixo, ela faz uma volta. Enquanto no meu, ela vai até mais embaixo um pouquinho. Essa é a principal diferença aí que a gente vê de um para-choque para o outro, né? Tem três modelos de para-choque. O do EP, que é o tradicional. Depois o do Smart, que é igual ao do R, o desenho. Porém, vem fechado ali, tem que abrir o buraco ali dos milhas. E esse aqui do Fire, a partir de 2002 ou 2003, que daí ele é uma mistura dos dois. É interessante para quando vai colocar o milha adaptado. 132 litros. Isso. Diesel. O diesel S10. É diesel. Diesel S10. Pô, tava vindo para cá, a gasolina Podium, 6,14 litros. Aqui o Millifire Economy do Thomas. Esse carro aqui sempre impecável, limpo pra caramba, né? O pessoal fala que o meu é limpo, porque eu não vi esse aqui. E deixa até o alarme ligado com a trava. Aí, deu. Aqui, ó, detalhe pro volante em couro aqui, é o volante do Siena.
Ficou perfeito aqui nesse painel para quem queria trocar o volante do Millefire, que é aquele que tem um botãozinho esquisito, feio. Eu não gosto muito daquele modelo. Pode usar aqui a opção do volante do Oceano, do Palio. Eu não sei quais outros carros que usaram esse modelo aqui. Só que ele casa perfeito, porque é um volante original da Fiat, não é aquelas adaptação ridícula com volante surf de gol quadrado, de golzinho bola. Mania que o pessoal tem de botar volante da Volkswagen em Uno. Não sei de onde que acharam que isso aí é bonito. Não é. Mas esse aqui é um volante muito melhor que esses surfs aí e tal. Tem até na internet pra vender. Esse aqui veio de, provavelmente, de desmanche. E aqui, ó, tem uma pegada aqui, cabe certinho a mão aqui, tem outra pega. Tá? Isso aqui é em couro. Tem alguns que não são em couro. Aqui o botão da buzina funciona. Ele casa certinho aqui com as chaves de seta, porque ele é do mesmo diâmetro do original. Não atrapalha a visibilidade aqui dos instrumentos. Esse aqui é com ar quente. Então a gente joga aqui. A bolinha do ar quente está boa, não está travada. Somzinho aí da JVC com DVD. Ele também trocou aqui a manopla de câmbio. Colocou uma que eu acho que é do Fiat Idea ou do Palio Weekend. Ela serve perfeitamente aí no lugar dessa aqui do Millefire. É tirar uma, botar outra, não precisa adaptar nada. Então é mais um detalhe aí que a pessoa pode colocar no Economy aí, que já é um carro bem mais básico, né? Outro detalhe aqui que foi colocado é os acabamentos internos, tá? Isso aqui é raro de achar para vender, só acha em ferro velho, tá? Não é um negócio fácil. E aqui a bolsa de porta, igual a do Millep, às vezes ainda se acha à venda, né? Essa aqui eu não sei onde é que ele comprou, mas é o kit igual ao original aqui, ou é o original, porque tem até essa abinha aqui para ficar o alto-falante. Tem alguns modelos que ela tem o buraquinho do alto-falante, mas não vem essa capa aqui para esconder o alto-falante, né? Para dar a acústica. No Millefire eles também tamparam essa gradinha que era para dar a ventilação, tá? Não tem mais. A porta do Millefire também não tem mais aquela gradinha aqui, por isso que é fechado aqui. Aí vocês devem estar se perguntando, tá, mas para onde foi parar o furo da ventilação? Ele veio aqui para trás, nessa parte aqui do para-choque. Tá. Vai ter uma ventilação bem aqui atrás. Olha a promoção do Nagashi. Olha esse idiota, olha esse idiota. Pode levar de graça que eu tô dando ele. Mulher bonita não paga, mas olha a promoção do ovo. Olha o ovo aí, ovo. 5 ovos por 10 reais. Olha a promoção do ovo. Olha o ovo. 30 ovos por 10 reais. Agora ele é de Alvorada também. Dele, ó. Funciona. Tipo, tipo na câmera dos deputados, quando começa a brigar que o cara corta. Não quero mais ouvir. O cara corta o áudio. Acabou. Liga a sirene, cara. Mas cara, como é que tu vai querer? Ô Nagashi, bota o hino nacional aí. Deixa aí, toca o fio dele. Ô meu, nem a capa da correia ele colocou ainda, cara. Tá, deixa aí. Como é que é possível? Ô meu, esse fio tá escapando. É que o fio tá escapando. Meu, vai dar um curto nesse troço e estragar essa sirene aí. Olha só como é que tá esse fio aí. Mas imagina, pronto. Esse daí tá muito chambrado. Até no Onix eu fiz melhor, cara. E esse piso que eu estalei pra mim. Eu tirei a capa da colinha porque tava vazando o óleo. Tá, mas esse não é o propósito pra não saltar o óleo no. Mas eu tenho que ficar cuidando da correia dentada. Very good. Vamos ver se eu acho aí no brasileiro. Vai lá, Nagashi, chama
Chama a força aí, todas as autoridades. Atenção, moradores de Porto Alegre, atenção. Cuidado com o milier branco nas ruas. Curtam o hino brasileiro. A minha sirene é sofisticada e mais chique que a do milier bem do Onix, porque a minha tem o hino brasileiro. Esse é um cara patriota, né? Tamo aí, né? É isso aí. E aqui pela primeira vez nos nossos encontros, finalmente o Fiat Premio. Tão esperado o Fiat Premio apareceu. Demorou, mas aparece. E olha só que interessante aí, ó. Com roda serrinha ainda por cima, ó. Pra quem gosta, fica legal também no Premio. O pessoal acha que é um carro diferente, mas é a mesma coisa que o Uno de quatro portas, porém com a traseira um pouquinho mais alongada. É pouca coisa maior que o Uno, tá? Não é muito maior que o Uno de comprimento. Pouquinha coisa, só que o porta-malas dele é muito maior que o do Uno. É muito maior mesmo. Vejam aqui o espaço que tem da ponta ali do banco até a parte traseira aqui. É muito maior. O espaço interno é basicamente o mesmo, só que os bancos dele aqui atrás, ele tem uma abinha a mais. O banco traseiro não é reclinável, aqui não dá pra bascular o banco. Mas veja que a caixa de roda ali, ó, ela é com a espuma do banco, não fica exposta como no Uno. E esse aqui é o prêmio com motor 1.5 a álcool, Fiasa. Pra quem acha que todo prêmio é 1.6 Sevel, esse aqui é 1.5 Fiasa. Com ar-condicionado, o painel aqui dentro é igualzinho ao do Uno, tudo igual. Da parte traseira pra frente é exatamente o mesmo Uno, então não tem por que não ter um carro desse aqui. O carro é muito bom, tem as mesmas qualidades aí do Uno, só que é uma carroceria sedã, feita uma derivação aí de um Uno na época, né? E esse carro fabricou aí até meados de 95. E aí as últimas unidades foram importadas da Argentina com motor 1.6e de injeção monoponto. Se chamava Duna. Esse aqui ainda não era do tempo do Duna. Esse aqui ainda era prêmio 1.5e. Provavelmente vinha escrito CS na plaquetinha lateral. E ele vinha com motor 1.5 Fiasa. Podia ser álcool ou gasolina e é com injeção monoponto. Basicamente é o mesmo Uno CS a álcool, só que sedã. Os puxadores de porta, alguns Uno CS também usaram esse mesmo puxador aí. Forro de teto é praticamente igual ao do Uno. Diferença mais aqui para a parte traseira, né, que é diferente. Como ele tem ar-condicionado, então ele tem o console longo ali, né. Ele colocou também os retrovisores do Millefire. 8 meses e acabou o ano. O Nagashi falou que tem 8 meses pra ele estar. Outra diferença que o prêmio tem em relação ao Uno é o modelo do para-choque dianteiro. É diferente, tá? Tem esse vinco aqui que do Uno não é liso, mas pode ser instalado no prêmio o para-choque do Uno. O encaixe é o mesmo e vice-versa. Quem quiser botar o para-choque do prêmio no Uno ou do Uno no prêmio, são intercambiáveis. Para quem achar esse desenho aqui com uma boca maior, quiser botar esse para-choque aí, achar ele mais agressivo, aí, mais esportivo, pode colocar no Uno que é plug and play. Não tem que adaptar nada. A frente dos carros é a mesma. Como eu já disse, o prêmio nada mais é que um Uno sedã. Exatamente igual. Como vocês podem ver aí. Aqui na frente temos o Uno Mille EP, na cor cinza steel, é do Denilson, esse aqui é ano 96, e vira e mexe aí, ele faz aí umas manutenções aí, devagarinho, né, vai se mudando alguma coisinha aí, modificando. Agora ele quer ver se consegue outro volante aí para substituir, porque esse aqui já tá muito gasto, né. Aí eu já sugeri aí colocar um outro volante de preferência da Fiat. O volante de têmpora serve aqui perfeitamente, plug and play, não precisa adaptar nada, chave de seta funciona tudo,
fica com visual mais esportivo. Se conseguir aí de repente um volante de tempra turbo também é interessante, dá um aspecto bacana. Ele foi feito aí a limpeza da TBI, o carro ficou muito bom de andar, perto do que era quando veio, né? Aqui o interior dele, como eu disse, né, o volante aí tá precisando ser substituído, gastou, né? Esse aqui já não tem aquele console do câmbio igual o meu, o console é um pouco diferente por conta da triangulação, que em 96 ela muda e passa a ser por cima, né? Mas vejam aí, ó, como eu disse, todo Uno EP vem com vidro basculante. É padrão de todo Uno EP de duas portas. Alguém tinha me perguntado outro dia se é normal a borracha ficar um pouquinho para fora. É normal, a maioria deles fica um pouquinho para fora a borracha. É comum acontecer isso aí. Aqui o Millier do Nagashi ainda tá vivo. O banco, desde que a gente fez aquele reparo, o banco se manteve no lugar, não caiu mais. Deu certo aí a nossa modificação. E aqui a gente tem o Fiat Tipo. As capas aqui do motor Sevel foram pintadas, originalmente ela era preta. Ele é com injeção monoponto. E o pessoal fica dizendo, ah, mas o motor argentino não presta, o motor argentino é ruim. Saibam que todo Fiat Tipo com motor 1.6 IE é motor Sevel. E é o mesmo motor que vem nos prêmios e Elbas e o 1.6E. Então, se tem bastante Tipo rodando, é porque o motor é bom. Então, falar que o motor é ruim é muito fácil. Eu quero ver é fazer a manutenção, né? Então, não é que o motor do carro seja ruim, aqui tem que ter dono mesmo, não adianta. Do curso de inglês aqui, ó, Marcha Criança. Vamos ensinar. Ah, mas aqui essa coleção de livros aí da editora Scipione, eu me lembro, isso aí é da época que eu era criança e já existia esses livros da editora. Dou aula pras crianças lá, aqui, ó. O Denilson, ele dá aula pras crianças lá de inglês. Mother, father, daughter, son! Viu, Nagashi? Ó, Nagashi. Ó, Nagashi. Curso de inglês aqui, ó. Tem que aprender inglês rapidinho. Mother, father, daughter, son. Eu não me lembro nem que eu aprendi no ensino médio. Vou me lembrar disso. Por isso que vinha estragando o carro, então. Não se lembra de nada, então. Vai ver o carro estragado, pelo amor de Deus. É bacana, era legal esses livrinhos. Tem que dar uma aula de mecânica básica pra esse rapaz aqui. Uh-huh. O carro dele perto desse aqui, ó. É, pelo menos o meu teto tá inteiro, né? Não. Meu teto tá inteiro, olha aqui, ó. Não tá queimado, tá bem. Pelo menos a TBI do meu, pelo menos, tem a cápsula de marcha lenta. Ah, cara do Nagashi. Quer ver agora quer ver um negócio engraçado? Ô, Nagashi, faz assim no teu teto, ó. Mais aqui assim, ó. Mais pro meio. Com a unha, bate a unha assim, ó. Agora aqui, ó. Som de lata. Ó como é que ficou a diferença. Ó, aqui, ó. Ó, ô, pessoal. Não faz mais barulho. O meu, pelo menos, tem a sirene com o hino brasileiro. Que é... Sirene meu, pelo menos, do tem hino... um botãozinho. Tem uma gambiarra ali, só encaixa o fiozinho ali. O dele é só no curto-circuito, só encaixa o fiozinho e já funciona. Mas sem o botãozinho... mas sem o botãozinho minha bateria não morre. Sem o botãozinho minha bateria não morre. Mas o meu tem o botãozinho, eu posso ligar e desligar quando eu quiser. Não morre a bateria também. Mas se tu não tivesse o botãozinho de liga e desliga, a tua bateria morria. Shut up. A tua bateria morria se tu não tivesse o botãozinho. A música do Black Eyed Peas pra ele. Shut up. O problema aqui, ó. Esse buzz aí. Pois é, cara, tô dando uma olhada. Da Buscar. A Buscar já faliu, pelo que eu soube, né? Essa empresa quebrou, não existe mais a Buscar. Companhia aí que fazia carroceria de ônibus. Esse aqui acho que deve ter sido dos últimos modelos que eles fabricaram, que é um ônibus bem moderno. É do aeroporto esse ônibus? Ô, Maurício, esse ônibus é do aeroporto? Cara, que ele tava com o logo da Infraero. Ah, aqui ó, tá, dá pra ler aqui ó, Infraero. Não sei se na câmera vai aparecer, mas aqui tem a sombra aqui do onde tava escrito Infraero. Isso aqui era daqueles ônibus que faz aí táxi no aeroporto, né? É igual um ônibus urbano, não tem nada demais. Mas é bonita essa cor do ônibus aqui, meio prateado. A porta toda envidraçada aí.
tem um mod desse liso. Ônibus pra instalar no GTA San Andreas. Como ser bem dotado. Sabe o que é legal? Olha o tamanho do alternador do ônibus. Alternador bruto. Meu, é muito grande o alternador. Olha ali. Alternador monstro. Hein? O pequeno filtro de ar aqui também. É que isso aí tem ar condicionado. Esse aqui era o que circulava ali pra fazer táxi dentro do aeroporto. Vamos ver. Mostra aí. É, ó, tá aqui a foto. Ó. Mesmo ônibus aí, ó. Fazendo táxi aéreo dentro do aeroporto. Isso mesmo. Só que acho que aí esse ônibus deve ter sido vendido, tiraram da frota aí, porque eles tiraram os adesivos. Eu acho que é da Fraport. Tem a cápsula de marcha lenta, teu. Ou também, né? Porque tá com placa. Não, já tá com placa cinza. Cara, mas essa placa aqui não, é de 2009 essa placa. Pois é. Essa placa antiga. E aqui nessa parte aqui é só o radiador dele, ó. Não tem o motor fica lá, ó. Aqui é só pra entrar o ar, ó. O radiador fica todo aqui. E o condensador também, ó. Ele fica tudo junto. É o modelo Urbanus Plus. Pessoal aqui também gosta. Pessoal aí, busólogos de plantão aí, né? Pra quem gosta de ônibus aí, a gente filma também, né? O pessoal também curte o ônibus aí do aeroporto. Ônibus Alfa. Com acesso aí pra cadeirantes. Tomou já umas batidinhas aqui na parte de cima. O vidro tá quebrado. Alguém pegou a borracha ali, mas chamaram no silicone ali. Barbaridade. Deram uma batidinha em cima aí. O cara não viu a altura. Shift. Acertou no negócio. Até o retrovisor é pintado da cor da carroceria. E é mecânica Volkswagen esse. Que funciona a lavagem durante essa coisa engraçada. A pessoa vai pro encontro do clube, chega aqui, começa a filmar tudo. Deixa o carro aberto aqui, bem de boa. Só que ele se esqueceu da chave aqui. Pronto pra uma pessoa que nem eu, que nem o Denilson aqui, né? Que já olhou. Já olhou com. Não, pegar um ar de outra vez. Tu tem essa mania aí de entrar no carro dos outros. Entra aqui, fecha a porta. É, cuidado com os pés sujos aí. Prepara e liga o carro e vai embora testar. Só que no meu caso eu não vou fazer isso. Só que até tu dá marcha ré pra sair. Olha a luz de teto, Rodrigo. Cruz, parece uma é que porrada. Agora tá claro ainda, mas quando será escurecer que... mais dá pra ter uma noção. Será que tem alguma coisa assim pra botar no milímetro? Ah, tem. Outra coisa, eu tô com aquela chapinha de ferro que eu não botei no meu quando eu botei a lampadinha de LED. Eu acho que deve ser isso aí, por isso que a lâmpada tá fraca no carro. Não, mas é que a modelo da minha lâmpada é bem mais forte que aquela tua lá. A outra lâmpada que eu tinha também não era forte. É? Aham, uhum, era mais LEDs, fraca. A minha é 4 LEDs. É que essa aí é a super LED. A do meu pai, a do cara, eu tinha um... A só LED normal, ela é realmente a mais fraca. Eu consegui uma de 12 LEDs pra botar no carro do meu pois pai. Pois é, essa aí é só 6, mas é um 6 assim que eu nunca tinha visto. Como é tão forte o negócio, é uma plaquinha vermelha. Tem um dissipador assim. Também atrás, né? Tem um dissipador. O teu não trava a direção também quando tá com a chave na ignição, não. Só não, se tu tirar. É mesmo. Agora trava. Ei, parabéns, vai estragar o setor de direção do carro. Olha aí, vai ligar o carro, cara. Essa então não fera. Trava pra esquerda também. Trava, só que é mais. Tem que fazer uma volta maior. É mais fácil de travar pra um lado do que pro outro. Quando tu gira muito rápido, isso, quando tu gira muito rápido que ela trava. Daí já destravou. Cara, esse volante aqui, ó, perto do carro é muito estranho. Eu se fosse comprar o outro. É, que esse aí é espumado. Sim, o teu é aquele feito num plástico, tipo um baquelite, assim. Sim, mas isso. A vantagem do teu é que não estraga nunca. Esse aí acaba se esfarelando com o tempo. Sim, só que daí tu tem que achar um bom profissional pra restaurar, né? É, mas tem novo na internet esse volante aí, dá pra comprar novo. Só que o pessoal prefere botar o do Gol, né? Infelizmente, o pessoal acha que é bonito botar volante de Volkswagen em carro da Fiat. Fica péssimo. Mano, eu tô tão acostumado com o meu Uno abre só por fora, que eu venho aqui no carro do Gabriel abre só por fora também. É aqui o só vou ver como é que Fiat é o carro, tipo, não vou dirigir, a menos que ele deixe. 1.6i. Pra quem acha que todo Fiat Tipo tem ar-condicionado, esse aqui é um dos modelos que não tem o ar-condicionado. Só hora quente, mas o painel é completo, né? Bem legal. O mal crônico do tipo, sempre quebrar essa telinha, sempre quebra, infelizmente, com a do sol. Tinha alguém aí que trabalha na indústria de plásticos, poderia replicar isso aqui, com certeza ia vender bastante, porque é uma telinha aí que faz falta, sempre quebra. Pega muito sol e ela acaba sempre rachando. O forro de teto é preto. A diferença é que não suja tão fácil, né? Mas provavelmente se passar algo pra limpar, vai sair sujeira, né? Não, eu tô parcelando
percebendo aqui que os engais das marchas estão bem curtinhos, mas estão bem justos ao mesmo tempo. Estão bem justos, estão bem curtos. Aqui tá engatada a terceira, ó. Normalmente a terceira vai lá no fundo perto do rádio, já tá engatada aqui, ó, como se tivesse em ponto morto. E esse é contra o ambulador já por cima. Ó, quarta. Olha a primeira onde é que tá, a primeira vai lá, ó. Já tá aqui, ó, engatada a primeira. Sim. A segunda. Pra quem queria ver como é que fica o som do Millifire Economy com o abafador esportivo, aquele que é plug and play. Fica um som bem grave e o carro não fica barulhento de andar. Fica silencioso aí na marcha lenta, só faz barulho mesmo se a pessoa pisar, acelerar. Daí ele dá um ronco mais alto. Fica bem legal. Ó, vamos marcar o X, né? Bora, bora. A gente vai lá no vestido. Passa a parte verde do esporte. O que tá fazendo aí, dando ar? Não, ele uma lavada aí? Diz o Ismael que eu não lavei o carro, lavei ele ontem e hoje. Mas não tá limpo isso aqui, não, meu. Não, mas é o padrão. Tá onde que tá limpo isso aqui, mas tem um problema, aqui, né, meu? Tu mora em chão batido, né, cara? Mas então... independente, meu. Diz o Ismael que consegue deixar o carro que vive no chão batido limpo que nem o ônibus. Até onde eu sei se é verdade. Traga o seu carro limpo e até 2 dias. Ô, meu. E é isso aí, né? Vamos pegando o caminho de volta aí já, finalizando aí o encontrinho. Esse pôr do sol do Guaíba. É bonito mesmo, o pôr do sol aí. Porto Alegre, tá muito alegre. Pois é. Mas é aquilo, né, gente? Tamo aí, Juninho. E o Bolsonaro vai subir aquela rampa em Brasília. Aqui não adianta passar de 60, né? Só pegas. Tá te comunicando aí com? E a cozinha, da forma que o gaúcho gosta. Mas. Comer costela, tomar chimarrão, que é mau esôfago, infartar o miocárdio e um belo dentro da cozinha. Ah, está louco. Tradição moderna. Fartar o coração velho. O cara deu um freio, você entrou com tudo ali. O cara do Honda CRV chamou na buzina. Como se a buzina fosse resolver alguma coisa, né? Ah, é. Solução dos problemas para a buzina. Ficou mais silencioso o carro. É, não, é isso que eu estava tentando perceber agora aqui. Tem um fogo. A diferença do... silêncio do carro, né? E essa câmera não compensa bem a luminosidade, né? Sim, pega bem. Tá de dia, né? Olha, virou a borboleta. Fechou o sinal. Não adiantou nada. Só seria barato. Aí, Nagashi. Nagashi fazendo Nagashice. Barbaridade. O pessoal me pergunta como é que fica o som do motor com escape de fire. O máximo de ruído que faz é isso aí, quando tá andando. Quase não se ouve nada. Ainda mais agora com esse negócio do fogo ali. Mas é um teste aqui rápido com o vidro fechado. Pronto, vidro fechado agora. O silêncio que ficou dentro do carro. Tem esse óculos aqui. Vou tirar daqui.
Isso, isso aí. Querendo botar pelo na perna. Tá pedindo, né? E esse outro aqui também. É, esse aqui é top de umas pernas. Nem se ouve o barulho do motor do carro, só o som da rodagem mesmo, que ainda assim já está menor do que quando antes de eu fazer aqui o isolamento.